Fala galera, começando mais uma live aqui no canal do Mutro, sejam todos bem-vindos. E hoje trazendo mais um episódio de The Last of Us, parte 2. No episódio anterior a gente viu, vamos recapitular um pouco. A gente foi com a Ellie, a gente chegou até a Abby e a gente matou a mulher lá grávida, matamos o cachorro da Abby, matamos o outro cara lá, amigo da Abby, matamos três pessoas, não, duas pessoas e um cachorro, né? Importantes para a Abby. Assim, a gente avançando, a gente encontra a Abby dá um tiro na cabeça do japonês. Bem rápido mesmo, ele não teve nem reação, já pum, morreu. Muito rápido. Assim, a gente. Ela também pega o irmão do Joey, né? Eu não lembro o nome dele, se é o Matt ou. Eu não me recordo, galera. O nome dele. É difícil eu lembrar nomes em jogos, filmes e tudo mais. Mas o irmão do Joey. O loirinho lá, sei lá, cabelo bem aqui. Ele foi pego pela Abby. A Abby ficou apontando a arma pra ele assim. E falando: Largue a arma, Ellie. Senão eu mato ele aqui. Boa tarde, Mutro. Eu deixei vocês ir embora. E vocês vieram atrás de mim. E aí a Abby foi. E foi para outra cena depois disso. Não mostrou o que ocorreu. Aí, depois dessa cena, começou a história da Abby, né? Mostrou por que a Abby matou o Joey. Por que ela matou? Porque o Joey matou o pai dela, que é o médico, né? Que ia fazer a cirurgia na Ellie. Então. O Joey não queria fazer cirurgia e o pai da Abby estava apontando o canivete não, bisturi para o Joey. O Joey só deu uma 12 na barriga dele e matou. Então a Abby ficou extremamente com raiva por causa disso, né? Que o Joey matou o pai dela e ela foi e matou o Joey. Assim a gente descobriu o motivo da Abby ter matado o Joey. Até ele não sabia o porquê, e ninguém sabia até isso ocorrer. Depois disso, a Abby foi, mostrou um passado da Abby, que é ela com o pai dela um pouco, eles resgatando uma zebra lá, né? Assim, mostrou um pouquinho do pai dela, que era médico, doutor lá, né? E mostrou um pouco, e agora começou a jornada com a Abby e um pouquinho dos amigos deles. Então, a gente parou nessa parte aqui, que a gente correu de outra gangue e paramos nesse exato momento que paramos ontem na live, aqui fugindo dos caras, beleza? Então é isso aí. E aí, Alemito, beleza? Bem-vindo. Como você está, Alemito? Tudo bom? Como você está, meu? Tô bem. Você, tranquilão? E aí, Betão? Valeu, galera aí que tá chegando. Vamos dar continuidade aqui à história de The Last of Us, parte 2, aonde a gente paramos ontem, fugindo de outra gangue, com a Abby. Vamos dar continuidade. Partiu! Isso me lembra a estufa do seu pai. Pois não Olha ela devia. aí. As plantas Bombadona, estão todas vivas. grandona, parece um homem. Bem pensado. Você é Quer grande, saber? mano. Você é Isso é bom. louco. Vocês precisavam de um momento. Cala a boca, Cala a boca, Manny. Já estão próximas. Muito bom jogo. Cada dia me surpreendendo cada vez mais essa história incrível.
Com ela já dá para fazer umas coisas novas, ó. A bomba de PVC. PVC é um cano, né? Por enquanto é pouca coisa ainda que dá para fazer com ela. Ó, dá para ter assim, silenciador também. Também tem aqui as habilidades, né? Que eu upei só uma, que é a saúde aumentada. E as outras da direita tá tudo bloqueada ainda, então vamos colocar só nessa aqui por enquanto. Dá uma explorada aqui em busca de itens. Betão, só me tirar uma Achou dúvida. outra? É. Tem um jogo de bebida que você pode jogar com isso aí. Talvez mais tarde. Sabe me dizer se a história da Abby é menor que a história da Ellie? Ou é tipo, os dois vão contar ao mesmo tempo? Não sei se você se lembra disso. Entendi. Valeu. Tentar jogar aqui até umas 5 horas, no máximo 6 horas. Vamos ver o quanto que a gente avança hoje. Avançar o máximo aí que a gente puder hoje. Muita coisa, hein, pra lutear aqui. Olha. Isso é louco. Sei nem se eu peguei tudo aqui. Aqui a gente tá numa estufa, né? Onde tinha plantas. Aí, gente, é uma saída? A Bave tá bem à frente. Nenhum cicatriz aqui. Então por aí. É. Vamos nessa. Cicatriz é o nome da outra Cacete. gangue. Lembra quando a gente passava por aqui sem ser emboscado pelo cicatriz? Ah, começou o celular! Só eu fazer live, mano. Isso é louco. Alô? Alô? Tomar no cu. Porra de oferecendo internet, mano. Odeio essas porra todo dia. O que você já fez com ela? O que eu fiz com a Abby? A gente saiu do. Com a Abby não. Com a Abby não fui no aquário, não. Fui com a Ellie. Com a Ellie a gente já foi no aquário. A gente encontrou ela lá, a Abby lá. Lá, a Abby matou o japonês com um tiro no rosto, né? Aí depois daquilo lá a gente tá controlando a Abby. Não quero atrair. Está calmo demais aqui. Fica de olho aí.
Uma porta aqui, é hora de levar susto, né? Entenda. Tem algo bloqueando a porta. Vai ver, tem outra entrada. Se tem outra entrada aqui. Tem uma corda aqui. Aqui em cima. Manny, vê o que tem lá em cima. Chá comigo. Subir uma corda assim, velho, na vida real é difícil pra caralho. O cabo agarrou em alguma coisa. Tem que ter muita força e conseguir levantar o seu corpo. Prontinho. Sobe aqui. Mel, fica com a Alice. Vou tentar abrir a porta. Tentem achar a outra entrada. Legal. Cuidado. E aí? Nem sinal dos cicatrizes. Será que desistiram? Engraçado. Não. Eu sou otimista. Nossa. Alto pra caramba. É alto mesmo. Agora sim. Beleza, Mel. Entramos. Eu tô na porta. Tá, vem. Rápido. Por aqui. Já, né? Uou. Olha só isso. É uma oficina de barcos. Temos que entrar nesse lugar. O comando está sempre atrás de casa essa falta. Quero usar essa bomba aqui, não usei ainda. Se a gente consegue na próxima guerra aí que tiver. Próxima briga de gangues ou com alguns... Fala, infectados. Uma área para upgrades. Dá para fazer upgrade na rifle semi-automático. Ah, não, de novo, cara. Vou mandar se lascar agora. Manny, melhor você não engravidar. Fazendo o possível. Pronto. Vamos ver se eles me ligam. Aí todo dia me liga. Porque os caras ficam oferecendo internet. Os caras são da Oi. E eu tenho Oi e fica oferecendo Oi. Se eu já tenho Oi, eu não entendo, velho. Estabilidade. Capacidade. Mira, rajada.
pouca estabilidade, que essa arma aqui... Melhor estabilidade, eu acho. Aí, acabou os pontos agora. A gente acha mais um de coisa aqui. Aqui, ó. Aumentou o pente. Pente aumentado. Vou carregar 12 balas agora. Fala, Kodak. E Lucão, bem-vindo, como você tá, meu caro? Beleza? Testou as batatinhas? Não testei, cara, nem lembrei disso aí. Nem lembrei disso. Ah! Nem batata, tem que comprar batata ainda. Nem batata tem aqui. Faz tempo, hein, que eu não compro batata. Nossa, fala não, mano. Se tu morasse perto de mim, olha aí. Olha aí, aí, Lucão. Dá uma aí. Tá bom. O que tá fazendo de bom? Nessa sexta-feira. Foi mal. Quebrou. Sim, a manivela quebrou. E agora? Abby, olha. Uma abertura. Manny, segura aí. A gente vai descobrir um jeito de subir no telhado. Tá. Que bom que você pegou essa carona. Hoje descanso, fiz muito exercício ontem. Ah, é? Que exercício você fez? Ainda bem que eu tô com vocês. Ia ficar chateada se vocês se ferrassem e eu não pudesse ajudar. Que tipo de exercício? Ei, por que você anda me evitando? Eu não tava te evitando. Qual foi? Você nem falou comigo desde o lance em Jackson. Eu sei lá. Acho que fiquei abalada com aquilo também. Você acha que o Joe eu não merecia aqui? Acho que merecia até pior, só que... Eu não queria ter participado daquilo. Saquei. Que tipo de gente é capaz daquilo? Mas... Não foi isso que eu disse. Agachamento dói muitas coxas. Tá bom. Esquenta elas, fica... Aí, Abby, me ajuda a subir ali. Eu tive uma ideia. Já gostei. Fica com as coxas queimando. No outro dia só fica uma belezinha de dor. Vou ajudar a mulher ali. Onde ela quer subir? Um, dois e vai! Consegui. O tamanho dessa mulher aqui, ô Lucão. O tamanho da mulher.
Qual é a ideia? O tamanho do braço da bicha. Só um segundo. Você já viu? Tá fazendo esse o quê jogo aí? Aqui? Tirando a gente daqui. Tá. É só... maior que eu. Pega leve. Até eu. Uma vantagem. E você junto. Grávida. Centro de gravidade baixo. Você é bombada, mano. Vou confiar em você. Mostrar melhor pra você. E aí, Rafa, beleza? Bem-vindo. Como você tá, Rafa? Oi, Mutro. Oi. Olô. Qual foi? Não quis nem olhar? O quê? Tá abrindo a porta lá em cima. Sobe aqui. Obrigada. Beleza. Mais perto ainda da Claraboy. E Rafael, fez live hoje não? Tem live hoje? Viu alguma coisa? Por aqui não tem saída. Essa eu não tenho. Ela pega moeda toda hora. Só nesse galpão foi 3, eu acho. Tinha alguém jogando carta aqui, ó. Com dinheiro ainda. Ó, tem dinheiro na mesa, mas no apocalipse que tá tendo agora, eles não estão nem aí pra dinheiro. Ela nem pega o dinheiro. Só os bolos de dinheiro ali, ó. E dinheiro agora não serve pra porra nenhuma. Eles não estão nem aí. Tá rachado ali, ó. Acho que vai acontecer alguma coisa, aí. Hein? Boa. Você quer quebrar ali. Me lembra um pouco o barco do Owen. Manuais de treinamento revela novas linhas de melhoria. História completa das táticas de guerrilhas. Eu vou ganhar algumas habilidades, ó. Vamos ver a habilidade que eu ganhei aqui. Fábrica de fabricar facas. Fabrique duas facas que permite abater furtivo instantâneo contra a maioria dos inimigos. Ela também serve para escapar da imobilização dos instaladores. Bom, gostei. Vou fazer até o upgrade nisso já, ó. Movimenta-se mais rápido no modo de escutar. Isso aqui é igual da L. Velocidade de movimento com inimigos imobilizados. Oh, isso aqui não tinha não na L. Então dá pra eu imobilizar um cara e andar com ele. Movimento deitado mais rápido. Isso aqui é quando deita. Ah não, tá de zoeira, mano. Esses caras tá ligando de novo.
Puta, telefone gamer. Queria que fosse, hein? Nossa, tem uma caminha aqui de boa. Ela aqui. Ah, é uma corda. Temos que jogar essa corda em algum lugar. Acho que é ali, ó. Não é ali. Ou é aqui? Lá em cima, será? Tá, essa aí promete. Acho que não é ali não, cara. Tá meio estranho isso aqui. Foi lá. Ela tá olhando aqui em cima. Será que é aqui? Ah, dá pra pegar a escada daqui. Ah, eu coloco a escada ali. Entendi. Boa. Bem pensado. Vamos ver. Sério, mano, que a grávida consegue subir isso? Ah, é só jogo mesmo. Quando eu olho pra baixo. Ela tá com um barrigão gigante, consegue subir, mano? Olha eles aí. Manny, já descemos aí. Beleza. Olha, Bave, doce Bave. Quase lá. Deve dar pra cortar pela ferroviária. Quer sair desse telhado antes? Por favor. É até difícil de imaginar que você tem medo de alguma coisa. Não sou tão corajosa quanto você pensa. Ah, por favor. Eu jamais conseguiria fazer as cirurgias que você faz. Eu ia surtar com a possibilidade de ferrar tudo. Você acha que eu também não surto? Bom, até onde eu sei, meu pai sempre falava que você era a melhor aluna. Falava, né? Bom, você sempre falou que ele era um idiota. Vem. Alice, vem cá, princesa. Vocês duas demoraram, hein? Tudo tranquilo por aqui? Sim. Não gosto disso. Bom, já estamos quase na base. Cara... Quando voltarmos pra casa, eu vou capotar no sofá, assistir um filme e beber até desmaiar. Ah, é? Beber o quê? Ah, é? Qual filme? Perguntas difíceis. O filme é aquele... Como se chama? Da garota que monta um lobo. Ah, eu adoro esse. E pra beber, meu mescal da festa da semana passada. Peraí, tá falando do nosso mescal? Sim. Eu vou guardar um pouco pra você. Eu bem que queria beber alguma coisa agora. Se eu não estivesse grávida, e no meio do corre... Mano, o tamanho do olho dessa mulher. Deu medo agora. Gigante. Quebrar o vidro aqui, ó. E entrar ali. Eu acho. Ah,
Parece meu olho gigante. Gigante olho. É outro troféu, mano. Não sei quantas moedas eu já peguei nesse jogo aqui. Ah, interessante. Tem um código ali, ó. Calma aí. Ainda tô usando o bilhete premiado como código. Ah, pensei que era algum código de cofre. Achou alguma coisa boa? Deve ter umas armas guardadas por aqui. Aí você falou minha língua. Galera, desce aqui. Tá, vamos seguir os trilhos. Eles vão levar a gente de volta à estrada da Bávia. Eu não gosto disso. Tô ligada. Fiquem de olho aberto. Tem como passar pelo muro? Pelo que vi, não. Shhh, silêncio. Lá vem mais gente. Inimigos. Do duelo. Testar isso aqui. Aonde? Merda. Cadê o Will? Obrigado pela moita. Tamo junto. Gastei bala pra caralho. Aí vai, depois eu vou precisar de bala, não tem. Tinha cura aqui e eu usei, ó. Sacanagem. Acho que tem alguém de rifle ali na direita, ele falou. Yeah.
Acabou? Eu não tô vendo mais ninguém. Vem, bora lá. Galera, aqui em cima. Tão perto. Por aqui. Tem coisa pra lutear aqui antes de ir ali. Coloquei tudo já. Tiro na mão. Abre o portão! Deixa eles passar! Não. O que foi? Suas costas. Aperta o máximo que der, tá? Puta merda.
Eu não senti levou nada. Um tiro também. Aí, dois feridos. Ele tomou um tiro na... Não. Ei. Você até que se saiu bem. Foi quase um elogio. Vai buscar ajuda. Alice, fica. Vem, é por aqui. Senta. Era sangue pra caramba, né? Ela não devia ter saído. Ela vai ficar bem. Ela vai ficar bem. Aí, olha isso aqui, apareceu. Aí, garota, vem. Essa é a Alice. Vem cá, Alice. Coisinha linda. Valeu. Esses novos recrutas, não confio neles. Valeu mesmo, galera. Ei, Manny, aguenta aí. O Bill é um amante de Gran Turismo 7 e é viciado em Minecraft e Roblox. Ele encontrou vontade de sempre estar competindo e desafiando. Truco Game. Eu é bom no Gran Turismo. Chefe fodão. Tinha um ótimo jogador. E aí, o que ele falou? Ele também não sabe. Até parece, ele não deve poder contar. É bom no Gran Turismo. Checkpoint. Posto de controle. Entrando. Ei, vocês. O que manda? Nenhuma missão. Só vão falar com o Isaac. Nós dois? Isso. Nunca vi tanto movimento aqui. Tem alguma coisa rolando. Melhor achar o Isaac. Temos que ver se a Mel tá bem primeiro. Eu não conheço ninguém aqui. E você? Um lugar de melhoria. Não vai dar pra melhorar nada, não, acho. Não tenho ferramentas ali, ó. Parafusos. Pegar bala aqui, nem sabia. E aí, cara? Abby, disseram que alguém teve que te salvar pra variar. É, tipo, uma vez. Naqueles prédios antigos, perto. Deu pra pegar um pouco ali. Será que dá pra fazer o upgrade aqui? Ah, também não dá. 25 só. Opa. Abby, passa aqui. É? Ouvi falar da emboscada. Onde te acertaram? É, acho que por aqui. Perto dos armazéns. Ai, merda. Eles sempre passam das defesas. Sabe onde tá o Weiser? Ele tava aqui há uns minutos. Tá, valeu. Vamos dar uma olhada. Você não precisa esperar. Tudo bem, então a boa notícia é que nós tomamos o tempo. Tá feio isso aí, hein? Já vi coisa pior. Aguenta aí. É. Como isso aconteceu? Uma faca de cicatriz no pé. Ela achou que ele tivesse... E aí, cara? Tá melhor? Não. O remédio tá fazendo efeito, então? Sim. Segura. Como tá a mão? Deu pra salvar a maioria dos dedos. Irmão, só precisa de três. É ou não é? Tudo bem. Aqui dói? Caramba, tá de ferido aqui. Foi mal. Ela já tá louca. Saí ali fora. Não sei se eu olhei tudo aqui.
firmeza? Opa. Tá certo. Você pode ir pra casa. Tá. Aí. Ei, Whitney. Ah, oi, Abby. Qual é a boa? Sabe o que tá rolando por aqui? Quem dera. Só sei que estão mandando alguns de nós pro hospital. Pegar suprimentos. Emocionante. Não é mesmo? Eu sei, foi tudo tão rápido. Mas podia ter sido pior. Falando no capeta. E aí, gente? Como é que você tá, Melão? Só faltam mais uns pontos e vou estar novinha em folha. Vocês precisam ensinar essa menina a relaxar. Aí, Mel. Relaxa. Pode deixar. É, escuta, eu tô precisando de uma força. Vocês dois podem me ajudar? Claro. Não se mexe. Vou ficar aqui, viu? Relaxando. Nora, conseguiu relaxar um pouco? Eu vou pro hospital da Zona Oeste daqui a pouco. A ordem é catar tudo. E a Mel? De verdade. Os sinais vitais do bebê estão um pouco elevados, mas eu não tô preocupada. Alguém devia avisar o Owen. Ele vai fazer questão de dar apoio. Tá. Preciso mostrar uma coisa pra vocês. O que foi? Vem comigo. Ah, caraca, isso é tudo mortos. Mortos. Ai, caralho. Isso é tudo nosso. É. E não para de chegar mais. Caralho. Não fala pra Mel. Tá caralho. Tá? Nora. Só. Ainda não. Vem cá. Fala pra Mel, alguém morreu? Quem tá no saco? Caralho. É o Danny. Danny. Cadê o Owen? Eu não sei. Faz uns dias que viram uns cicatrizes lá na marina. Mandaram o Danny e o Owen fazerem um reconhecimento. E hoje os guardas acharam o Danny jogado perto da cerca do perímetro. Ele andou todo o caminho de volta, com uma bala na barriga. Cicatrizes, pinches, hijos de puta! O Isaac conversou com ele até ele morrer, mas... que eu saiba, não tem unidade voltando por ali. Mas e o Owen? Perguntou pro Isaac o que rolou? É, eu tentei. Mas aí ele me olhou daquele jeito escroto e só me disse pra ficar quieta. Ou seja, não abram o bico. O Owen sabe se cuidar. Eu aposto que ele tá bem. Cadê o Isaac? Eu vou ser discreta. Que eu saiba, ele estava lá no prédio. Tá, então eu vou ver a Mel e... me contem depois o que descobriram. Tá. Cara... por que o Isaac não mandou um grupo de busca atrás do Owen? Vai ver, ele mandou e não falou pra Nora. Tomara mesmo, caralho. Foi a Ellie que fez isso? Não recordo quem se... Oi. Estamos procurando o Isaac. Tá lá dentro. Vai lá. Obrigado. Porra, olha só quem é. E aí, pessoal? Tem tempo pra um jogo? Não dá. Vim ver o Isaac. Esqueceu os amigos. Não é minha culpa se sou bom no que faço. Uhum. Te vejo por aí.
outra moeda. Prisão aqui. Não sinto falta desse lugar. Porra. Sempre detestei esse cheiro. Depois da manhã de hoje, eu não ligo de passar um tempo com esse pessoal. Nem me fala. E aí, Abby? Temos que subir. O Isaac tá aí. Ah. Sabe se ele vai demorar? Ele mandou chamar quando vocês chegassem. Bora. Senhor, a Abby e o Manny chegaram. Estourando o cara ali. Não deixe ele dormir. Sim, senhor. Vamos subir. Vocês se meteram em confusão? Não sofremos nenhuma baixa. Só alguns arranhões. Eles não podem dizer o mesmo. Queria que sempre fosse assim. Nunca vi a base tão cheia. Amanhã você vai ver. Tô esperando uns soldados. O que tá rolando, chefe? Essas escaramuças não podem continuar nesse ritmo. E aí, o quê? Podíamos tentar outra trégua. Mas quanto ia demorar até um babaca de lá ou do lado de cá estragar a porra toda? Não. Tem que ser todos eles. Senhora, a gente tentou atacar a ilha deles. Não desse jeito. Não com todo mundo. Vai cair uma tempestade em poucos dias. Vamos a ela para mascarar nossa chegada. Vocês dois vão liderar a primeira leva. Formem seus esquadrões e se preparem. Eu quero o Owen. Quando é que ele e o Danny voltam? Quem contou? A Nora? O povo de Salt Lake não guarda segredo, né? O Owen tá bem? Que eu saiba, sim. Então, por que não mandou uma equipe de busca? Ele atirou no Danny. Parece que pra proteger um cicatriz. Mentira. Como é? O Owen não faria isso. É um mal entendido. Acha que o Danny usou o último suspiro pra mentir pra mim? Senhor, se essa história se espalhar, o Owen tá morto. Quem encontrar ele vai meter bala só por diversão. Eu sugiro que parem com as fofocas. Eu vou trazer ele de volta. Nós vamos esclarecer isso. Não. Você disse que a tempestade é daqui a uns dias. A gente só vai ter uma chance. Isso é mais importante que a gente. Bem mais importante que o Owen. Se ele aparecer, ok. Dou o benefício da dúvida. E a gente vai esclarecer isso.
Preciso de você. Abby. Tá. Entendi. Ótimo. Vão estudar os planos e os nomes para a escalação. Comam alguma coisa. Depois conversamos. O Owen não ia matar o Danny por um cicatriz, né? Que foi? Não. Abby, não. Eu volto de manhã. Só me cobre até lá. O Isaac vai acabar com você. Antes do ataque, não. Você ouviu, ele precisa de mim. Se o Owen estiver por aí, como é que vai achar ele? Sei pra onde ele vai. Armada gigante, eita. É no aquário? Eu vou matar 3 anos antes. O que foi? É sério, para! Tá bom. Por que você não vem aqui apreciar a vista comigo? É linda. Linda a vista. Ah. Qual é? Foi pra isso que chegamos até aqui? Pra você dar pra trás bem na hora H? Foi. É, o acordo era subir aqui, enfim. Tá, eu vou explicar as opções. Você vai sentar sua bunda aqui, bem na beiradinha, ou você pode ficar na cadeirinha de criança e apreciar a vista comigo. Não podemos perder o treino. É sério? Nem que seja só por essa noite? Não. A gente pode conversar? Tá ficando tarde. Tá. Tá bom. Não. Não faz isso, é alto demais. Ai, meu Deus. Sabe, acho que eu não consigo mais viver assim, Abby. Owen, é sério, eu vou terminar com você. Owen. Eu sempre amei você. Não! Owen! Caraca, altão. Abby! Tô aqui embaixo, seu trouxa. Você pulou? Eu perdi? Achei que tinha se afogado. E você veio me salvar? Não. Tenho ter certeza que se afogou. Eu achei uma coisa muito legal. O que é? Acho que você vai ter que me seguir pra ver. Já vamos. Primeiro vem ver isso. Owen! Eles vão fazer o quê? Expulsar um monte de vagalumes desgarrados que não tem pra onde ir? Talvez. Não tô a fim de descobrir. Vem logo ver isso aqui. Respira fundo. Continua? Pode apostar.
daqueles zoológicos. Só tem peixe. Cala a boca. Saca só esse bichinho. Eu vi essa foca outro dia. Era toda pintada. Foca não tem pinta, é toda marrom. São leões marinhos. Não, você não sabe nada. Eu sei o que eu vi, pessoalmente. Me dá uma mãozinha. Tá. Consegui. Para. Que lugar é esse? Bom, tá na cara que é um tipo de teatro. Só que de peixe. Virou um galo? Que foi? Eu sou um lobo. Esse é o meu uivo. Como você é tonto. Será que esse barco fazia parte do show? Não, parece que alguém usou isso pra fazer uma doca improvisada, sei lá. Tem roupas de criança. Aposto que tinha uma família. Olha esses desenhos. O que será que aconteceu com eles? Será que eles viraram lobos? É, ou foram mortos por cicatrizes. Que otimismo. Tá bom. Chega desse barco. Quer ver o resto do zoológico de peixe? Acha que tem mais coisa pra ver? Claro. Vamos lá. Acha que dá pra passar por aí? Me ajuda a subir. Tá. Aqui. Ah, beleza. Caramba! Tá forte, hein? Ontem levantei 85 quilos. Bom, a gente dá uma olhadinha rápida e aí... Vai embora. Meu Deus. Nossa, tá aí uma coisa rara de se ver. Cara, é um tanque no chão. Imagina só esse lugar cheio de gente. Crianças rindo e correndo por aí. Um outro mundo, né? Esse lugar é meu. É meu. Será que é a mesma família do barco? É o que parece, né? Você pode visitar. Ah, sério? Na verdade, não. Vou ver se você tá merecendo primeiro. Você é um escroto. Já começamos mal.
A gente tem que voltar pra cá com os outros. Ótimo, fazer todo mundo quebrar as regras também. Acha que não vale a pena? Vamos ver o rolo que vai dar quando a gente voltar. Você adora. Cala a boca. E aí, será que rola um... Owen, você tava certo. Valeu por me arrastar pra esse lugar incrível. Ai, meu Deus. Você acha que é o capitão do barco? Merda. Os filhos fugiram para ver as cicatrizes. Nossa. Olhando pelo lado bom, a gente achou as chaves. Qual é o seu problema? É um esqueleto, ele não vai precisar delas. Não entendo por que alguém resolve entrar para as cicatrizes. Por que não? Porque é uma seita maluca. Só isso. Nas quarentenas, chamavam os vagalumes de terroristas. Fanáticos. Era ingenuidade, não era fanatismo. Nós explodimos postos de controle e matamos soldados. É diferente. Só tô falando. Não fala essas merdas no estádio, tá legal? Tá bom, vai. Quer tentar as chaves? Ou se quero. Essa aqui? Não. Que tal... Consegui. Cacete. Pintar isso deve ter demorado um século. Não me diz que você quer descer ali. Vem. Owen. Só mais uma coisa. Prometo. Só mais uma coisa. Só não... Olha pra baixo. Vai logo. Você é boa. Adoraria encontrar esse garoto. Tipo, ele é um cicatriz. Talvez já tenha encontrado. Nossa, tomara que não. Forte dos bons, Max. Excelente trabalho. Nossa. Vem pra cá. Nossa. Disse que eram pintadinhas. Quer que eu vá mais devagar? Não. O que que foi? É isso aqui, não é? Você tá com nojo. Fica de boa. Desculpa. Não pede desculpa. Fala comigo. Eu sei que a gente não tem mais nenhuma pista. Mas o Joel ainda tá por aí. Eu sei. O que eu posso fazer? Vamos voltar.
Ainda dá pra treinar. Pode ir. Tá, mas e você? Eu vou ficar com as focas mais um pouco. Desculpa. Eu já te disse. Não pede desculpa. E se o Owen estiver em outro lugar? Ele tá lá? Vamos sair do telhado antes que alguém veja a gente. Posso te convencer a mudar de ideia? Não. A gente não sabe o que aconteceu. Preciso achar ele. Sabe, se ele tiver matado o Danny... Foda-se o Danny. Cacete, velho. Valeu por me ajudar a sair daquele jeito. Você vai pro aquário como? Pela estrada? Não dá. Patrulhas demais. E eu me ver, certeza. Eu me viro. O aquário fica a oeste daqui. Só seguir o sol, não é isso? Eu vou com você. Eu já fiz isso antes. Nem tem como. Muito cicatriz na área. Manny, por favor. Beleza. Você quem sabe. Você sabia que tinha alguém ocupando o lugar? Que é isso? Ah, não. Sussurrando espanhol no meu ouvido. Ei! Aí, é pessoal. Ai, meu Deus. Essa casa aqui é sua? Quantos motéis você tem nessa quarentena? Quê? Ah. Perdão, não hablo inglês. Caso dele. Ei. Valeu. Por isso? É, e pelo resto, sabe? Você é um bom amigo. Oi, Ed. Sabe que eu não gosto de coisas emotivas. Parece limpo. Bora. Me deseja sorte. Quando achar ele, não bate muito forte. Eu vou tentar. É sério. Toma cuidado lá. Até mais. Tá. Vai seguindo o pôr do sol. Sozinha. Sozinha. Em busca do Owen. Lá.
que a jornada é grande. Pelo que eu tô vendo, com ela tá encontrando bem mais itens do que com a Ellie. Isso quer dizer que é mais curto, então. Porque você vai fazendo upgrades mais rápido. Ótimo. Tiros. Ah, que cheiro é esse? Tiro e mais tiros. Moeda. Ela pega todas as moedas que ela vê pelo caminho. Dakota do Norte. Começou a escuridão. Sabia que ela era susto. Tem que ter um susto, né? Estamos bem. Tem que ter susto, cara. Toda live tem que ter um sustinho, pelo menos. É depois de uma historinha, né, ô Beto? Historinha romântica do Owen e a Abby. Tem que acordar com um bichinho aparecendo na sua cara.
Dá pra fazer upgrade aqui, já dá pra fazer algo aqui, ó. Ó, posso fazer inimigos detectado no modo de escuta, clareza no modo de escuta. Ou posso colocar aqui, é velocidade de movimento de modo escuta. Eu vou upar isso aqui, táticas de campo. Prender o fôlego. Pressione L3 enquanto mira para prender o fôlego. Isso aqui eu não uso muito, não. Deixa eu ver se vale a pena ir para baixo aqui, ó. Alcance no modo de escuta. Isso aqui seria bom. E aumentar a saúde seria também bom, mas tem que colocar mais dois aqui para chegar. Acho que vou chegar lá na saúde mais... Quanto mais saúde, melhor, eu acho. Tá, aqui é 40. Tenho 23. Então, mais 17. Aí eu chego aqui. Bora lá. Te guia se jogar da ponte. Esses malucos estão no nosso quintal. Ela ter que essa mulher aí é bem importante, hein? Até com a Ellie eu encontrei várias fotos dela. Pronto? É, deu bom.
Fui na casa do lado aqui, deixei lá primeiro. Casa não, né? Uma loja. Correio aqui? Peguei tudo, deixa eu ver. Subi aqui. Bichos. Puta merda. Só não fica no meu caminho. Ih, rapa. Tudo bem. Dois já foram. Faltam só milhões. Vou ver quem tá em live aqui. Pra eu deixar aberto. Prudente. Tem live. Segredo 689689. Vamos colocar no chat aqui, né? Ver se eu encontro um cofre. 689689. Valeu, Betão. Ela dá puta! Susto, cara! Babaca! Que merda! Aqui, né? A
caída. 12, que louco. 12 de 2 tiros. Escopeta cano duplo. Aqui dentro não tem cofre. Merda! Caralho! O lugar ficou uma bagunça. Da onde veio, mano, esses bichos? Será que eles já veio dali? Tava aberto? Vou ter que subir lá em cima de novo, cara. Porque tinha uma escada pra cima que eu não fui. Opa. Tem algo pra pegar aqui, ó. Dar uma cura aqui logo. Outro desse. A faca. Subir aqui, ó. Você passou um tempo aqui. Minha profetisa. Está desequilibrado. Se quer segurança familiar, que tal não entrar para um culto da morte? Só isso? Eu acho que é isso. Aqui não tem cofre, não. Deve estar em outro lugar. Portão da Marte. A trégua acabou, mas vocês continuam voltando. A gente já não tinha limpado essa merda. Isaac. Droga. Você transformou uma doida em mártir. Tem uma porta ali, mas deixa eu dar uma olhada aqui antes.
Odeio porta, odeio porta. Acho que eu vou fechar o olho quando abrir a porta. O que vocês acham? Tipo assim. Ah! Acho que é melhor fechar o olho, velho, pra não levar susto. Isso. Vou poder ver duas armas. Vou ver. Olha lá. Coldre de armas, duas mãos. Agora eu posso pegar a 12 mais rápido com a submetralhadora. Valeu, Prudente. Até agora não achou o cofre. Outro lado ali. Vou subir aqui, eu acho. Dá pra subir aqui também. Abri a... o caminhão aqui, né? Caraca, um tanto de... tanto de bilhete. Não é a gênio da lâmpada, cara. Tá, pelo menos esse é prático. Pedido, hein? Tem alguém querendo trepar. Querendo paz? Simples. Não sai da sua ilha. Tem gente que vai lá invadir a ilha do cara. Mesmo aí querendo paz. Tem pessoas que querem guerra, tem pessoas que querem paz. Mas o cara que quer guerra, ele vai lá. Aí vai dar merda. Aí nunca vai ter paz. Porque os caras, ser humano é assim. Ficando sem luz. Por que pular aqui?
bem alto o muro, hein? Uns 3 metros. Ou 4, por aí. Alguém pode ter morado aqui. As palavras da profetisa são uma bênção. Ela nos ensinou a vida simples. Tantos monumentos ao excesso. Que desperdício. Eles cavaram a própria cova. Que a luz dela nos... Pode cair. Atenção, será? Não tô vendo nada. Caraca. Área toda, toda a construção está faltando alguém. Esse cara vai pular aqui. Vou ficar lá em cima.
Owen, me fala que você não topou com aqueles caras. Então. Bala aqui, mano. Nem usei aquela arma ali. Vou usar aqui, ó. Matar esse cara de baixo. Beleza. Tem que ter um caminho pela construção. Aí. A gente só precisa descer na rua. Gente, pra onde eu tô indo? Pra roda gigante. Lá onde tem um aquário. E aí ele vai estar lá, eu acho. Alô? Tio Rodrigo? Volta. A roda gigante não tá tão longe, né? Acho que tá perto. Vamos lá. Isso vai dar pra fazer hoje na live toda. Chegar lá. Ligar até umas 5, 6 horas. 5 e meia, por aí. Vamos ver. Mas o que é isso? Ótimo, me meti no acampamento de cicatriz. Atualizar a arma aqui. Vou atualizar 12 ou... colocar uma mira nessa arma aqui. O que vocês acham? Vou colocar rajada. Rajada deve ser ruim para atirar com ela, né? Tra. 80 mira, meu pai, é caro, hein? 80. Vou atualizar 12. Acho
acho melhor, tipo, deixar a 12 mais rápida na recarga. Acho que é uma boa. Se tiver mais bicho, tipo, dou um tiro, dois tiros, recargo rapidão e meto mais bala. Estabilidade, coice. Acho que melhor dano, mas eu não tenho ponto suficiente. Falta 15. Então, se eu pegar 15, eu volto aqui. Coloco mais dano na 12. Vamos ver pelo redor aqui se acha mais componentes. Eu não encontrei aquele cofre, né? Estranho. Que amor. Eu achei uma senha, apesar, mas não achei o cofre. Não sei se eu teve uma área que eu não fui. Eu olhei, eu fui em tudo que tinha. Em cima não vai dar pra subir mais, né? Porque quando escorrega assim, não dá pra voltar. Vai servir pro objetivo. Então, a gente devia ajudar a procurar as fugitivas? A Emily vai levar um grupo pra floresta ao pôr do sol. Ela vai achá-las. Ótimo. Que a nossa profetisa faça justiça com as apóstatas. Que sirvam de exemplo pros outros. Gasto. Baixo de mim. Thank you.
Não está jogando assim. Entra aqui. Eles não conheciam a palavra da profetisa, nem a sabedoria dela nesses assuntos. Eles não tinham salvação. Ao contrário dos lobos. Um dia os lobos podem virá-los. Tomara que consigam antes de serem destruídos. Que ela nos dê. E cara lá é tanque, pelo tamanho dele. Quê? Estão atacando a gente! Cuidado! Atenção! Procura! O que eu disse? O bicho tancou duas granadas. Tancou duas granadas, um tiro de 12. Pô, de pé ainda. O porretão dele, ó. Ele carrega um desses. Caralho! A mãe da mulher, mano. Ah, a orelha da mulher. Porrada. Pegou a Abby. Pegou a Abby, cara. 4 meses antes, caraca. 4 meses antes. Owen. Owen. Oi. Ei, tá tudo bem? Tá. Hora ruim? Não, não. Decorou tudo. E aí, qual é a boa? Deram ordens? Tipo isso. Tipo isso. Quer saber? Aguenta aí. Que tal a gente adiar essa conversa do Isaac um pouquinho? Owen. Quando foi a sua última vez aqui? Dá uma olhada. Saca esse lugar. Que negócio. Peraí. A Alice tá aí? Tá com a Mel. Pra que chacoalhar? Ó, oh, mexe o controle, mexe ele. Espremer.
Tudo bem com vocês? O namoro vai... bem? No geral, sim. Quer dizer, ela é um doce de pessoa. Que alívio depois de mim. Bom, por trás dessa marra toda... E Sakura! Tem um doce. Bem-vinda! Tem péssima memória. Memória seletiva. Tá, tudo bom? Tudo bom? Então? Gift shop. Que negócio é esse? Você sabe. Arranquei umas plantas, dei uma pintadinha. Todos estamos. Senão, seremos zumbi. Você começou a treinar arco e flecha? Ou algo parecido. Telefone. Que coisa mais... Você entrou em live, Sakura? Complicada. Vai entrar em live? Não, encosta aí. Tá fazendo um experimento científico? Mais ou menos. Fazendo uma boa de uma pinga. Se você for legal, eu te dou um pouco. Presentão. Photo Center. Pra tirar foto. Agora não. Entendi. Nem ia deixar aberto aqui pra ajudar. Que delícia. Botando música de Natal. Que coisa tropical. Onde você achou isso? Lembra aquela loja de festa à beira da estrada? Foi um pé no saco trazer esse negócio até aqui. Oh, quem acerta a bolinha no copo bebe. E aqui pra onde, cara? Subir? Abby, volta pra baixo. Por quê? Tá escondendo alguma coisa? Acho que você ainda não examinou a parte de baixo direito. Vem! Tá bom. O arco aqui. Ah, tá explicado, Alvo. Ah, é. Tem uma competição rolando entre a Mel e eu. Ah, eu acho que você não ia curtir. É bem complicado. Já saquei qual é a sua. E deu certo. O que que eu faço? Beleza. Tá vendo os alvos? Tô. Tenta acertar todos antes do tempo acabar. Se eu ganhar... vai pôr meu nome no placar. Tranquilo. Você consegue. Eita, é difícil. Caraca. Um já foi. É, que orgulho. Dois já foram. A bola desce, mano. Ah, bom pra você. Ah... merda. 5. Já foi metade, Alex. 2 pra me vencer, sem pressão. Eu tô, tipo, mega orgulhoso de você agora. Só falta mais um. Não erra. Puta merda, você conseguiu. Superou a pontuação. Ainda tem tempo, né? Só mais 10 segundos. Cadê? Tô vendo mais nenhum. 5, 4, 3, 2, 1. Só achei esse. Ha!
De primeira. Foi bom pra você? É, parabéns. Isso, mano. Você é boa. Ainda mais no controle, que eu sou horrível. Põe no placar. Eu ponho. Depois. Tá com medo que a Mel descubra que eu vim aqui? Não. Ela não liga. Então me põe no placar, Owen. Tá legal. Calma. Ah, conquista. Tá, tem uma última coisa que eu quero te mostrar. Então posso subir agora? Sim. É o corpo do capitão do barco? Porque esse eu já vi. Você não botou um gorro do Papai Noel nele, né? O quê? Não. Apesar de que não é uma má ideia. Você primeiro. Caraca, que bonito, hein? Festivo. Tem que ter a experiência completa. Senta aí. Olha essa vista. Agora, prova isso. E aí? A vista é legal. Ah, dane-se. Tô de louco aqui, Mutro. Quer que eu me... Valeu, sacou. Quero. Óbvio. Ela gosta do Natal, coisa e tal. É o nosso primeiro ano, então... Achei isso um amor. Ah, para, vai se fuder. É sério. Queria alguém que me amasse pra me fazer uma meia. Você não merece um. O quê, uma meia? Ou alguém que me ame? Por que você tá de tão bom humor? Tô, é. Você podia matar o treino hoje à noite. Abby, quando a lua sair... Achei o irmão do Joel. Num assentamento lá no Wyoming. Como sabe disso? Uns vagalumes que serviram com ele foram capturados no muro. Achei que ele tinha ido embora uns 10 anos atrás. É... Mas... Esses caras tiveram notícia dele? É uma pista. Eu tenho que seguir. Tá, mas você sabe que mesmo se ele estiver lá e você achar ele, talvez ele não saiba onde o Joel tá, né? Falou pros outros? Todo mundo tá dentro. Até a Mel. Podemos partir semana que vem. O Isaac nunca vai deixar essa gente toda sair da base. Já deixou. Porra nenhuma. Ninguém liga mais pra justiça que o Isaac. Ele sabe o que o Joel fez. Aí. A gente tá junto nessa, né? Agora a Abby foi pega, como ela vai escapar? Alguém vai ajudar ela?
Não! Caralho. Eles estão tomados por pecado. Libertai-os para que eles conheçam. Mais um. Yara. Cadê a outra aposta? Corta as asas dela. Caralho, que brutalidade. Ajuda ela, ajuda a ave. Ela vai morrer. Yara! Ai, que agonia, mano. Yara. Os demônios estão vindo. Caramba, a mulher tá sendo enforcada ali. Ele é um deles, leve. Osso, velho. Se aguentou muito, mano. Tomem cuidado. Ela tá muito fodida. A praia fica pra cá. Leve, estão por todos os lados.
saindo? Só pode ser por aqui. O que eu vou fazer? Fresquinhos. Tem outro caminho? Se tivesse, acha que estaríamos pegando esse? Vamos, Lev. Abre. Chega pra lá. Vai. Eu te ajudo. Caraca, a tanque. Você tá com a minha mochila? Ai, é 3 ataques. Ai. Caraca. Porrada na cabeça. Pronto. Vocês estão bem? Estou. Controle. Tá. Pega tudo que for. Vou usar arma aqui. A gente não pode encostar nisso. É do velho mundo. Tá des... Você precisa de suprimentos. Tamo no mato sem cachorro. Que comediante, hein? O que é um comediante? Nunca vi cicatriz ir atrás de cicatriz nova. Na vida. Serafitas. O que foi que você fez? Eu raspei a cabeça. Beleza, então não conta. Tô cagando pra isso. Vou atualizar a 12 ou a pistola nova. Luneta 4x. Estabilidade. Recarga. Dano. Eu ia aumentar o dano da 12, não era? Acho que vou aumentar o dano da 12. O que ela tá fazendo? Uns furos? Deu uns furinhos ali na 12. Aumentou o dano. Uns
coisas pra pegar aqui. Kit médico, vamos a um, né? A briga ali fora foi cabulosa. Vamos criar mais um kit médico. Mais bomba. Faca já tenho 4. Silenciador não dá. E é isso. Vamos de 12 na mão. Partiu. Aprender habilidade nova. Guardar, ler. Faça seus projetos como improvisar sua própria munição com material doméstico. Ó, dá pra eu poder criar munição? Deixa eu ver. Que legal, mano. Fabricação incendiária, ó. Munição incendiária de 12. Fabrica 2 projéteis incendiários de escopeta que atinge uma área cônica ampla. Fabricação de munição de pistola de caça. Movimento mais rápido ao mirar. Fabricar mais munição de pistola de caça. Fabricação de munição de incendiária. Eita, pô. Vou fazer essa aqui da incendiária, hein? É pouco? Ou eu faço o último lá que eu queria? Que é mais vida. Deixa eu ver. Dá pra fazer os dois, eu acho. Não. Vai faltar 8. Ah, tem que fazer isso aqui ainda, mano. A saúde, depois eu foco lá. Eu prefiro a saúde maior do que munição. Eu uso o que eu tenho, dá pra matar. Deus, cara, tava comigo. Ah, estão lá na frente. Veio.
gente tá quase na praia. Só mais um pouquinho. Demônio! Fica atrás de mim! Que é por aqui. Confiante quanto? Você não precisa vir com a gente. Querem que eu largue vocês aqui sozinhos? Vamos. Vamos tocar ideia. É, abrindo essa porta aqui, eu acho que vai dar merda. Vamos lá. Eu passo vocês e vocês abrem o portal, tá? Pode deixar. Vem. Sua vez. Cuidado com o braço. Acredito que eu confiei em cicatrizes. De merda!
onde eu vou, mano? Não tem saída? Sabia pra onde ir ali. Mais deles. Só espera um pouco. Melhor se segurar bem. Tá bom. Meu braço. Eu sei. Concentra na respiração. Inspira, expira. Com calma, tranquila. Inspira. Respira. Olha as portas. Confere se não tem nenhum infectado. Não abre! Tenta aquelas. Antes que alguém veja. Tranca aí. Vem, me ajuda aqui. Imobilizar, tá? Sabe fazer isso? Corta isso em tiras. Deita aí. Tá. Vou botar no lugar, tá? Pronto? Está feio ali, hein? Seu nome. Abby. Valeu por me soltar. Essa área é muito visada. Mesmo com ela nesse estado, vocês têm que sair daqui amanhã. Vamos ficar bem. Tá. Tá perto lá, ó.
A roda gigante. Mas vai ficar para amanhã agora, galera. Então essa aí foi a live hoje de The Last of Us Parte 2. Não sei se falta muito para zerar, mas o jogo tá muito bom, né? Altas partes empolgantes, cabulosas, muito boas. Mas vai ficar para amanhã o resto. Então é isso aí, galera. Isso aí foi mais um capítulo aí da live. Espero que todo mundo tenha curtido aí. E obrigado a todo mundo aí que compareceu à live, deixou aquela força, ajudou e tudo mais. Continua amanhã com mais um pouco até o zeramento desse game incrível. Então é isso aí. Até a próxima. Falou. Fui, abraço, galera.